Já está a filmar? Já. Espera, okay. Caderneta de leite. Ai, opa. Temos de explicar porque nós estamos a gravar a esta hora, não é, menina Lara? Ok, vá. Temos a bateria. Olá, meus amores. Sejam bem-vindos a mais um novo vídeo. Este é o episódio 3 da minha série de Natal e tenho aqui a presença da Larocas. Okay. Vocês já me devem conhecer do vídeo do passado com a Léo, eu era a que estava atrás das câmaras e aquelas coisas das... E elas mandavam-me calar, não é? Porque ela dava sempre a falar e não se calava. Pois, é sempre chato. Vocês ainda não viram o vídeo, tem de ir lá ver. Era esta a minha que estava lá a falar e não nos deixava gravar. E a cera das orelhas, vocês... É que eu às vezes sou um bocadinho burra e pronto, já. Primeiro de tudo, peço desculpa por esta luz, porque a menina Lara é sempre a mesma atrasada de sempre. A culpa não foi minha! Já te expliquei! Pronto, mas ela combina às 3 e tal e está cá tipo às 4:30. Ei, eu não sou 4:30. Ah, pronto, 4:15. Pronto, assim está melhor. E então já não há luz, estes dias escurecem muito rápido, então nós tivemos de usar uma luz artificial. Pronto, ela é uma amiga minha, muito especial, da minha antiga turminha, porque ela mudou de turma. Ela vai mudar de escola para o ano outra vez, ela vai voltar para a nossa escola, não é, Lara? Ela é que me obrigou a dizer isto. Mas agora vais-me apresentar, vais dizer que eu sou uma amiga tua, muito especial. Ai, ela está-me a obrigar a usar esta bandolete pirosa. Não é pirosa, é gira. Não. Oh, vá. Olha, a minha Natal! É! O que é que nós vamos fazer hoje então, Lara? Nós hoje vamos chamar-nos uma à outra de olhos chatos. Porque amanhã é Natal e nós queremos ir todas as notas. E agora, bora para o vídeo! Don't you buy me nothing, don't you buy me nothing. I am feeling one thing. Your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spend so much year. I should be playing. Eu tenho aqui as nossas coisinhas para eu maquilhá-la, que ela fica linda e depois ela vai maquilhar a mim. Vou começar eu, de olhos vendados, a maquilhá-la. Este é o teu cascolho, Léo. Tu deixaste-o cá em minha casa. Vamos começar pelo bronzer, que é o mais escuro, que é este lado. É este, muito bem. Não é? Ah, pá, eu conheço a minha maquilhagem. Ok, vá. Eu estou a pôr no coiso. Vá, pelo menos. Ok. Deve estar. Prontos, deve estar. Mete mais. Eu acho que é preciso. Ai, opa! Ai! Pintei-me! Peraí! Opa! É opa. Isto pela mão esquerda não dá, filha. Vá! Eia! Já está. Ok, vá. Está cá a tua cara. Oh, não vale a pena! Eu não estou a ver! Eu não estou a ver nada! Espera, queres pôr o qual? Quer pôr o mesmo? Eu ponho. Ah, é, vá, aqui. Eu ponho. Não estás a pôr, é aqui! Opa, esta maquiagem tem de ficar. Ai, estás-me a ir para o ouvido! Vocês têm de fazer o mais perfeito possível, porque nós queremos é arrasar nesta festa, não é, Lara? Claro. Agora vamos passar para o iluminador, que é o mais clarito, que é, acho que é este lado. Vá, vamos supor que é este lado. Ok, vá, é aqui. Isso, muitos brilhantes. Agora do outro lado. É assim, já, é nesta parte aqui, normalmente. Não se esqueçam de ficar tudo igual dos dois lados. Agora vamos para o blush. Blush agora é nas bochechas todas. Eu estou a pôr alguma coisa. Estás. Ok, pronto. Agora, nas bochechas todas, onde é que estás? Aqui. Isto tudo. Isto. Acho que ela vai ficar linda. Nós não queremos pôr muito rosa para não... Pronto, para não pareceres uma boneca. Claro. Olha. Pronto. Agora esta bochecha deste lado, vá. Estás linda. Ok. Agora vamos passar para uma das partes bastante importante, que é os olhos. Como é Natal, eu vou usar um tom avermelhado, não é, Lara? Aqui, esta cor, vá. Isto é uma cor. É. Ai. Tá. Já tá. Tenho medo que cor é que é esta. Também eu. Ah, ok, ok, ok. Acho que é aqui. Lara, tu vais arrasar. Estás a fazer cócegas. Eu tenho a sensação que tu vais arrasar com esta máquina. Ai. Tem de ficar muito bonito, portanto. Ai, Lara, acho que estás a ficar lindíssima. Ai. Agora vamos pôr a mesma cor no outro olho. Está aqui alguma cor? Está. Pronto, espero bem que seja a mesma cor. Vamos supor que é a mesma cor, está bem. Está cá o olho. Não carregues muito, senão a leite. Está bem, vá, fecha o olho. Eu não sei se estou a pintar o olho. Não estás a pintar o olho. Ok, vá, espera. Agora vamos passar para a parte do lápis. Olha, o lápis normalmente tem de ficar igualzinho dos dois lados. Gosto muito de fazer highlighter, portanto, risco muito giro.
aqueles tipo assim para cima. Pronto, agora vamos arrasar para ficar igual do outro lado. Oh, opa, esta tarefa é muito difícil. Esqueçam aquela tática da fita cola, não é preciso. Vocês com o treino vão lá ficar, ó, igualzinho dos dois olhos. O batom é a parte que tem de ficar mais perfeita. É aquela parte que toda a gente vê, como eu estava a dizer. Opa, não vou arranjar um namorado assim. Pá, ó, faz assim. Isso. Digam lá nos comentários se ela com esta maquilhagem não vai arrasar. Não vai arranjar o namorado na passagem de ano ou no Natal, porque esta maquilhagem dá pambas as situações. Esperem aí que eu já venho boa para os outros. Que horror! Eu acho que ela ficou linda, gente. Digam aí nos comentários se ela não ficou a matar. Tens de aproximar mais, não dá para ver quase nada. Oh, isso é muito! Não é? Não dá para ver as cores! Caga nisso! Pronto, como estão a ver, ela está linda, portanto, acho que eu maquilho muito bem. Lindamente! Agora é a parte da minha vingança. Vá, diz-me lá onde é que está o escuro. Vá, agora okay. Onde é que está a tua cara? Está aqui a minha cara. Ok. Isto é muito estranho. Onde é que há? Portanto, tu queres pôr o escuro onde? Da bochecha. Ok, vá, agora vamos para o outro lado. Vá. Ela nem sabe o nome das coisas para ver o quanto ela é boa a maquilhar. Ela não sabe o nome, ela chama-lhe o escuro. Olha, só cá também disseste o mais escuro. Mas eu disse o nome antes. Não disseste? Disse sim. Vá, agora queres o quê? Vá. O mais clarinho. Ah, agora é o mais clarinho. Vá, qual é que é o mais clarinho? Este é o mais clarinho. Não está a pôr? Já pôs! Ah, ok. Já tu tá, não pô. Me enganes. Vá. Agora, onde é que estás a pôr? Agora na tua bochecha. É esse mesmo. Bora. Sombra. Ah, cuidado! Vai, qual é esta? Ah! Esta é a cor. Lá, mede lá. Não consigo. Quieta! Pronto, é passamos ao outro olho. Portanto, estou linda. É meio olho. Opa, espera. Se eu te aleijado, peço desculpa. Ok, está bom. Fogo! Agora lápis. Ainda bem que ia bater mais dentes! Pronto, pera. E foi isto que saiu. Vá, mostra a tua também, vá. Ok. Nós estamos lindas. Não queres arranjar um namorado? Acho que agora é que com certeza que vais arranjar um namorado assim. Não, não quero arranjar um namorado. São todos iguais, horríveis, estúpidos! Desculpa se estou a ofender alguém, algum rapaz está aqui a ver, mas olha. Eu estou revoltada com a vida, olha para vocês. É sempre chato. Momento da Lara revoltada. Não ponhas isto. E foi este o vídeo. Espero que tenham gostado. Comentem subscrevam muito. A Miriam, que ela está a começar. Precisa de ajuda. Não, esta máquina é um bocado estúpida. Então não, a máquina não é estúpida. Não, primeiro ficámos sem bateria. Estúpidos são os rapazes. Ok, continuando. Ficámos sem bateria. Foi tempo da gravação
atingir o limite. Pronto, nós hoje estamos com um bocado de pouca sorte, mas... Sabes o que é que vai haver no final deste vídeo, estás de Lara? Um sorteio. Um sorteio. Por isso, estejam atentos aos vídeos da Miriam. Exato, e... podem ser vocês os vencedores. Exato. Não é nada de jeito, mas pronto. Se for uma bandolete como esta... Não é! Arrependi-me muito de ter vindo à casa da Miriam hoje, porque... Vá, não foi assim tão mau. É, tu estás melhor que eu, olha para mim, pareces sei lá o quê. Eu gosto muito dela, não é mesmo? Tenho muitas saudades dela. Mandar um beijinho para ver se ela fica bonita. Então depois eu também faço. Ai, amiga, agora beijinho. Sou. Não se esqueçam de seguir as nossas redes sociais, as dela também vão lá estar em baixo, tudo e tudo e tudo e pronto. Amanhã é Natal! E depois é a passagem de ano! Olhem, eu vou estar no jacuzzi, comigos! Aproveitem o dia de hoje, aproveitem o dia de amanhã, aproveitem a passagem de ano. As prendinhas todas! Entrem com o pé direito, mesmo assim, em grande. Eu ainda vou fazer um vídeo antes da sim, mas eu estou-me a despedir porque eu não vou estar a fazer esse vídeo contigo. Pronto, espero que tenham gostado de mim, de me conhecer. Sou a Lara, não sei se me deste o meu nome. Claro que disse! Ok. Beijinhos!